senhores telespectadores, o nosso programa de hoje é em Aveiro. Aveiro, como sabem, é uma cidade grande, cabeça de um concelho que não é dos maiores, de cerca de 200 km quadrados, mas com uma população de 75 mil habitantes, o que representa uma densidade enorme e, sobretudo, uma população muito ativa, quase toda já empregada na indústria. É realmente uma região promissora e progressiva. Cada cidade portuguesa pretende ser a capital de qualquer coisa. O Porto é a capital do trabalho, não há dúvida nenhuma. Coimbra é a capital da ciência, sem dúvida. Lisboa é a capital da política. E Aveiro. Eu nunca ouvi Aveiro reivindicar no reino para ser a capital. Mas quem conheça esta terra e esta gente não pode deixar de concordar comigo. Aveiro, capital da simpatia. Aveiro comemora este ano dois factos importantes da sua história. Faz 1050 anos que a palavra Aveiro aparece escrita pela primeira vez e faz 250 anos que a notável vila de Aveiro foi elevada à condição de cidade no tempo do rei Dom José, isto é, pela mão do Marquês de Pombal. A primeira referência de há 1050 anos aparece no testamento de uma grande mulher do século X, anos 900, que é a Condessa Mumadona Dias. A Condessa Mumadona Dias ainda era da família dos Reis de Leão, era senhora de um enorme património, mas de terras soltas, quer a norte do Douro, quer a sul, e a certa altura diz que, nesse testamento, deixa o mosteiro de Guimarães, mosteiro que ela própria tinha fundado, deixa-lhe terras in alavarium, é de salinas in alcarrubim. Terras in alavarium. Este ala deu facilmente o A. Vário, deu veiro. A veiro. Bom, não sabemos que terras eram essas. Não alude, portanto, propriamente a um povoado. São terras. Há essa alusão às salinas de Alcorrubim. E é muito possível que aqui, em Aveiro, também houvesse importantes salinas. As marinhas, as salinas portuguesas, são extremamente importantes, desde, aliás, as épocas pré-históricas. Já no Neolítico, as salinas aqui são muito importantes, muito importantes. E onde havia uma salina, certamente nascia um povoado. Porque a salina existe uma mão de obra especializada e permanente. Por outro lado, esse sal que nós tínhamos era para vender, vender em grande parte a mercadores estrangeiros. Do norte da Europa vinham aqui buscar o sal para salgar o arenque. E isso tem muita importância. Estes salineiros veem vir gente de longe buscar o sal para salgar um certo tipo de peixe que nós não tínhamos. Mas é isso que provoca a partir, não sei, mas talvez do século XI, XII, as viagens de longo curso. Vêm a culminar, como sabem, com a ida dos Cortes Reais à Terra Nova, com a descoberta da Terra Nova do bacalhau e com um ciclo novo da alimentação dos portugueses com o bacalhau. Eu creio que não é imaginar demais dizer que foi pela mão dos aveirenses que os portugueses aprenderam a gostar de bacalhau. Tive a alegria de ver que já este ano o Sr. Dr. Delfim Bismarck Ferreira publicou um livro notável, A Terra de Vouga, nos séculos IX a XIV. Era exatamente essa mancha de sombra e de ignorância que nós tínhamos, que agora está aqui inteiramente explicada. São livros destes
que fazem realmente o prestígio da nossa cultura e da nossa investigação. 1759 é um mau ano. É o próprio ano da chacina da família Távora e da execução do Duque de Aveiro. Foi acusado de ter preparado um atentado contra a vida do rei D. José, mas as monstruosidades desse processo são tantas que nós não podemos acreditar em nada do que lá se diga. É perfeitamente possível a hipótese de que o Duque de Aveiro, que era um homem pouco inteligente, vê-se pelas declarações dele, tenha sido levado a confessar tudo e mais alguma coisa na promessa de que lhe seria perdoado o crime. A monstruosidade dessa sentença chega a este ponto. Tem um prefácio literário, vê-se logo que é prosa de Sebastião José, muito ramalhuda, muito campaniforme, em que diz que um crime tão grande, tão horrível, não podia vir de uma cabeça só. Aquilo vem de três cabeças. Depois lê-se o processo e vê-se muito bem quais eram as três cabeças que ele queria degolar. Era o Duque de Aveiro, o chefe da nobreza portuguesa, eram os Távoras, uma família prestigiosíssima. O Marquês de Távora vinha da Índia, de Viçarrei, era uma grande figura, o chefe da cavalaria portuguesa. E era a Companhia de Jesus, que aparece referida constantemente no processo como culpada. Simplesmente, o rei D. José era muito religioso e, portanto, tocar numa pessoa religiosa, no eclesiástico, para o matar, isso não. E, portanto, vê-se que o rei D. José, quanto à ideia de incriminar os jesuítas, não quis. Já estava feito o prefácio, que é tão complicado, feito à mão, ia sentar aquilo fora, já não havia tempo. Então inventou-se uma terceira cabeça. A terceira cabeça é a Marquesa de Távora. Já estavam ditos os Távoras todos, mas agora aparece outra vez. A Marquesa. E porquê? Porque a Marquesa tinha importunado o Sebastião José com muitos pedidos para lhe promover um marido. Imaginem que diabo de crime este para ser condenado à morte. O certo é que os Távoras foram todos condenados a uma pena bárbara, que era partirem-lhe à martelada os ossos dos braços e das pernas. É uma coisa que provoca dores horríveis, mas não mata. E depois atirarem com os corpos para umas palmatórias de madeira, onde foram queimados a fogo lento. Não sabemos se o Duque de Aveiro e os Távoras todos foram depois inocentados. O Duque de Aveiro não foi. Nunca saberemos a verdade. O que é certo é que no ano de 1759, faz agora 250 anos, ele foi barbaramente supliciado em Belém. E nesse mesmo ano foi dada a Aveiro a condição de cidade. Uns anos depois, e ainda por influência de Sebastião José, a Aveiro recebe outro título muito importante, o de cabeça de uma diocese. Ser cabeça de uma diocese fixava aqui inúmeros serviços, numa altura em que realmente a administração religiosa era muito importante. A diocese ainda hoje existe, mas foi feita com freguesias tiradas, umas à diocese de Coimbra. Pombal preocupou-se sempre com diminuir a importância do bispo de Coimbra. Outras, à diocese da Guarda. E com isso fez-se uma pequena diocese que nunca teve dinheiro para fazer uma catedral própria. E hoje a Catedral de Aveiro está na igreja do antigo convento de São Domingos. Foi adotada para ser catedral e hoje tem essas funções. Mas ao longo destes 250 anos, a diocese não teve recursos para fazer uma catedral desde a raiz. Aqui na Ria, todos os anos, três rios importantes despejavam
milhões de metros cúbicos de água e arrastavam consigo areias. Areias que iam depositando numa linha, numa restinga ao longo da costa. Essa restinga acabou por fechar. Vinham as águas dos rios, inverno após inverno, e não passavam para o mar. Portanto, o nível da água ia subindo lentamente, começou por tapar as salinas, depois tapou as hortas, os quintais, as casas mais longe do centro da povoação e, sobretudo, as águas paradas criavam nuvens de mosquitos insalubres que espalhavam a doença e a morte na população. Parecia que Aveiro era uma terra agonizante. Ela já tinha tido 15 mil habitantes, estava em 4 mil. Era já pouco mais que uma aldeia. Fracassos, muitas tentativas, mas conseguem realmente rasgar aqui. O que estão a ver aqui ainda é um bocado da ria, nesta altura não está a correr para o mar, porque está a correr do mar para a terra. Abrem aqui novamente a restinga que fechava as águas, o nível da ria desce, as nuvens de mosquitos desaparecem, as febres palustres acabam, os meninos voltam a nascer. As salinas voltam a dar fruto, os pescadores tornam a ir para o mar. É uma terra que ressuscita. Há uma coisa muito curiosa, quero dizê-lo. O período anterior a isso, em que Aveiro acusa maior fartura, maior opulência, é o século XVII. Há muito dinheiro para fazer aqueles tempos. Os grandes monumentos de Aveiro são todos religiosos. Todos, exceto um. No século XVIII, em 1797, na fase mais aguda da crise, fazem-se os passos do concelho. Tem uma grande dignidade. Aquilo é feito por uma povoação que está a acabar. Os aveirenses, corajosamente, não se resignam às leis da natureza. Um dos factos mais importantes da história de Aveiro é a abertura da Barra Nova no ano de 1808. Fez, o ano passado, 200 anos e foi justamente comemorada. Foi uma batalha coletiva. É uma praia concorridíssima, a Praia da Barra, a Praia da Costa Nova, a Praia da Bagueira, São Jacinto, a Torreira. Litoral, aliás, subaproveitado, está agora a ser redescoberto pelo turismo internacional, sobretudo espanhóis, porque a autoestrada que começa em Salamanca vem dar aqui. Portanto, posso dizer que esta é a praia mais à mão. Com o caminho de ferro, com a comunicação com o mar, a cidade entrou num grande período de progresso.
A padroeira da cidade é esta senhora que estão a ver num cartaz, Santa Joana Princesa. A princesa tinha nascido em Lisboa em 1452. Quando o pai, que era o Dom Afonso V, e o irmão, futuro Dom João II, foram para a África conquistar Tanger e Erzila, isto foi em 1471, ficou ela como regente do reino e instalou-se no Palácio de São Cristóvão, em Lisboa, com uma verdadeira corte real, com todo o aparato, com todo o luxo. A princesa governou bem, mas quando o pai e o irmão vieram, não acharam que fosse tão bem como isso. Violentamente levaram-na para o convento de Odivelas, onde ela ficou uns meses sem que ninguém a pudesse ver. E, entretanto, em Lisboa, com a acusação de que entrava de noite no passo e que deixou um sapato no quarto da princesa, prendiam e degolavam um grande fidalgo, Dom Duarte de Sousa. Portanto, é um processo de amor, corre mal, corre mal. De Odivelas passou aqui para este convento de São Domingos em Aveiro e aqui esteve até que morreu com 38 anos. Morreu aqui. Passados 200 anos, põe-se o processo da canonização, é já no tempo de Dom Pedro II, e ela é declarada santa pela Igreja. O original do quadro está agora na nossa frente. Não se sabe quem é o autor. Há quem o atribua ao grande Nuno Gonçalves. Eu não creio, não tenho característica nenhuma disso. Calcula-se que foi pintado em 1472. Uma mulher traída pelo destino, uma mulher em revolta contra a injustiça deste mundo. Isto vem no cronista da época, Rui de Pina. Santa Joana Princesa tem duas histórias, ou esta que o cronista conta, ou a que os seus devotos contaram. Uma mulher cheia de Deus, que renuncia aos encantos deste mundo e que vai procurar uma maior intimidade, uma maior proximidade com a ideia divina na paz de um claustro. Cada um pense o que quiser. Eu só contei as duas histórias. Como veem, são muito diferentes uma da outra. Santa Joana é padroeira de Aveiro, mas não é o único grande vulto da cidade. Eu agora estou a falar junto da estátua de João Afonso de Aveiro. João Afonso de Aveiro é um grande navegador da época de Dom João II. Era nem mais nem menos que o piloto das grandes viagens do Diogo Cão. E depois dessas viagens foi ele que trouxe a informação toda para o Dom João II. E depois foi nomeado para uma expedição ao reino do Benin, na Guiné. E foi nessa expedição que ele morreu. É uma das grandes figuras da expansão portuguesa. A propósito de navegações, queria-lhes dar uma boa notícia, uma grande notícia. Camões teve perfeitamente a noção do caráter planetário da expansão portuguesa, quando escreveu que esta pequena casa lusitana na África tem marítimos assentos, na Ásia é mais que todas soberana. A quarta parte nova, os Campos Ara. A quarta parte nova é a América, como sabem. E se mais mundo houvera, lá chegara. Ora bem, é que realmente havia mais mundo. Ele indica aqui, claro, a pequena casa lusitana é a Europa, na África, outro continente, a Ásia, outro continente, a quarta parte nova, a América, mas ele não se refere à Austrália, que é o quinto continente. E realmente até hoje
não se sabia. Mas os portugueses descobriram a Austrália ou não descobriram a Austrália? E claro, as pessoas diziam, bom, documentos não há. É difícil que não tenham lá chegado, porque eles vasculharam todo o Pacífico. Pois bem, o editor espanhol acaba de publicar um atlas português do século XVI, em que vem claramente desenhada a parte sueste do continente australiano e se indica como descobridor Cristóvão Mendonça entre os anos 1522-1524. Afinal, havia mais mundos, mas os portugueses lá chegaram. Na história mais recente de Aveiro, há uma data que tem de se referir, 1973. É o ano da criação da universidade. E nestes 36 anos, ela cresceu. Hoje tem 13 mil alunos, tem 1000 professores e tem prestígio. É uma universidade com inúmeros departamentos virados para os problemas mais atuais e mais de futuro, com as tecnologias mais avançadas. Esta gente, 13 mil jovens, deram à cidade um ritmo mais alegre, uma força de juventude que ela realmente não tinha. Há mais de 80 anos, meu pai era inspetor do ensino liceal, vinha muito ao norte, o comboio passava aqui na estação de Aveiro e entravam nas carruagens umas vendedeiras com trajes típicos que vendiam isto. Meu pai comprava sempre e levava-nos para a leiria, para os filhos, e nós adorávamos estas barricas de ovos bolos. Passaram mais de 80 anos, as barricas são exatamente iguais e eu penso que os gostos também não mudaram muito. Assim como eu adorava isto, vou agora comprar algumas para levar à minha neta Matilde. E será a primeira vez que ela ouvirá falar na cidade de Aveiro. E recordará que o avô lhe pôs este título de Aveiro, capital da simpatia.